Pedro Albuquerque, ele é o sociólogo e presidente da Fundação João Mangabeira. Como é que está a discussão da proposta de Heitor Ferrer para Fortaleza ano que vem? O Heitor, o deputado Heitor Ferrer, começa a discutir internamente no partido, mas isso já é uma coisa muito natural dele, porque ele expõe esse seu pensar na própria Assembleia Legislativa, quando ele é um deputado crítico ao que tem sido feito até agora, tanto no governo do Estado como no plano municipal, especialmente em relação àquilo que mais toca o povo. A questão ética. O país vive numa crise ética profunda. E a outra, as duas grandes bandeiras, é educação e especialmente saúde, que enfrenta uma crise muito grande no Brasil todo e aqui no Ceará especialmente. Ao longo do primeiro semestre ano que vem tem debate então, seminário? Vamos abrir esse seminário, não é campanha eleitoral evidentemente, mas a fundação discutirá as questões não só da cidade de Fortaleza, como dos municípios do estado do Ceará, porque nós estamos voltando agora, por incrível que pareça, a bandeiras dos anos 90 que o PT destruiu, que é o cidadão não mora na União, mora no município. Portanto, nós estamos voltando à discussão do poder local. É preciso empoderar o cidadão onde ele mora, nos municípios e em suas comunidades.